Gente, como prometido no vídeo anterior, eu falei que eu ia gravar outro com a slime. Então, ai gente, tinha um negocinho aqui, daí tipo, eu tô tirando a cola. Então, gente, esse slime no vídeo tá parecendo meio rosa. Eu vou ver se eu consigo focar melhor. Ai, gente, não foca. Tentar focar em outro lugar. Não, ela tem bastante glitter. Eu pus glitter de várias cores e ela é muito boa. Então eu vou ver se eu consigo mostrar bem pra vocês. Espero que sim. Eu tô tirando ela do pote. Gente, ela tá tipo... Deixa eu pôr num lugar que é bem fácil de ver. Opa! Ai, gente, tá muito louco. Pronto, acho que dá. Eu vou tentar... É porque eu tô pondo tudo numa prateleirinha. Tá, gente? Então, ó, essa slime, ela tá meio mole. Eu trouxe algumas coisinhas pra arrumar ela. Que é um creme, que eu não vou falar o nome, né? Que é creme de cabelo. Água. Quem não sabe, a água deixa a slime ficar mais molinha. É bem provável não usar. E talco pra ela fazer clique. Tá? Então, ó, ela tá bem mole, ó. Muito mole. Eu não tenho... A minha água barricada tava, tipo, muito ruim. Olha. Só que o bom dela é que ela tá fazendo muito clique. Muito, tipo, muito. No vídeo não aparece, só que ela tá fazendo muito clique. Eu gosto... Olha. Gente, tá, tipo, muito, muito... Ó, eu tô tentando deixar... Eu tô tentando mexer muito, gente. Pra ela parar de ficar essa moleza. Acho que é meio esquisito falar moleza, mas pra ela parar de ficar sendo tão mole. Eu vou deixar aqui. Eu vou pôr o talco, que eu não vou citar o nome da marca. Isso aqui é um talco, né? É talco de neném. Cada um tem preferência de marca, tá? Eu não tenho minha preferência. Eu só peguei mesmo. Mas eu gosto Eu gosto de talco tênis pé. Tá, tipo, muito boa o clique dela. Tá, tipo, muito bom mesmo. Tem talco aqui, daí eu vou pegar. Que eu não sou boba. Nem nada. Aí, gente, a minha slime, ela tava duríssima. Aí eu fui jogando água, achando que ela ia ficar a melhor slime do mundo. No caso, ela ficou a pior, porque, assim, eu prefiro deixar a slime ficar dura do que ficar mole. Mole é muito ruim de brincar. Mole você não consegue fazer clique, que senão gruda na sua mão. Ui, tá voando talco, gente. Tá, tipo, muito... Tudo que tá no vídeo é real, tá? Eu vou... Tipo, eu tô fazendo o vídeo agora. Daqui a pouco eu posto, né? Porque eu tô gravando, no caso. Ó, eu vou deixar... Gente, sério. Eu fui numa festa... Numa festa do pijama. Aliás, foi uma das minhas melhores amigas. Do condomínio da minha tia. O nome dela é Lolo. Eu não vou citar o nome dela, nome mesmo. Mas o apelido dela é Lolo. Tá aí. Eu adoro que chame ela assim. Gente, tá tipo muito molinha. Por que, Duda, que você não tá mexendo com as duas mãos? Não sei também. Tá tipo... Tá boa, só que tá meio mole. Se você, tipo, ficar mexendo muito, ela fica ótima. Tipo, se você ficar um tempão sem mexer nela, ela vai começando a ficar meio mole.
Vai começar a ficar ruim, no caso. Ó, gente, ó. Dá pra me ver? Ó. Olha como ela é. Ela é boa. Boa. É que, tipo, quando ela tá mole, não é legal. Hoje eu vou ver se eu consigo comprar água boricada na farmácia, que vende em farmácia, tá? Eu quero tentar fazer uma slime nova. Tipo, hoje, no caso, é domingo. Então, tipo, tá tudo fechado. Tudo. Ó, eu vou voltar com a slime. Opa! Tô ajeitando aqui. Dá pra ver assim, né? Gente, se minha mão tiver rosa, é por causa que... É por causa da luz mesmo, porque tá com uma cortina rosa. Então... é bem provável que minha mão fique rosa, né? Eu vou tentar tirar a cortina, só que, tipo, fica muito... Ó, gente, grudou na minha mão. Olha, vocês devem estar pensando quando ver esse vídeo. Nossa, como que ela consegue mexer? Tá muito duro, muito mole. Só que, tipo, eu gosto quando ficar mexendo muito dela, fica boa, fica gostosinha. É que, tipo, essa tá absurdamente mole. Absurdos. Porque, tipo, ontem eu coloquei, tipo, muito creme. Muito mesmo. E, tipo, muita água. Deixei, tipo, por um tempão na água. Então, já dá pra saber que tá ruim, né? E, gente, eu amo talco. Muito bom. Além de ficar cheiroso, deixa a slime ótima. Eu gosto de pôr a mão na água e pôr depois na slime. Que fica um barulhinho muito gostoso. Vou tentar pôr o sol. Pôr o sol não dá, né? Tipo, muito sol. Vou tapar o sol da minha cara. Isso. Nossa. Pronto. Eu acho que eu não consegui muito tapar da minha cara, mas tudo bem. Vocês estão olhando pra slime. Gente, se vocês ouvirem alguma coisa, é minha avó, tá? Eu tô gravando na casa dela, nada mais justo, né, do que ela falar. Tá? Então, tá gostosa, tá boa, só que tá mole. Tá boa, só que tá mole. Tá? Tá molinha. Minha prima tem uma slime que ela, assim, ela é uma slime que ela comprou, minha prima comprou. Ela é muito parecida com Kimeleca. Ela, tipo, é quebradiça. Sabe quando põe muito ativador, daí fica quebradiça? Absurdos. Então, tava muito quebradiça. Daí, tipo, eu vou falar pra ela, dar uma diquinha, que pra tirar o quebradiço, você põe muita cola. Eu ponho muita cola, mas, tipo, pra tirar também quebradiço, eu gosto de pôr água. Água, deixa a slime molinha e tira o quebradiço. É água normal, tá? Água filtrada de torneira, de caixa de água. Tanto faz, qualquer tipo de água. Tipo, muito boa. Ó, pra vocês verem, ó, tá fazendo muito clique, tá ótimo. Tá? Então hoje eu vou finalizando o vídeo por aqui, tá, gente? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esquece de dar o like. Se inscrever no meu canal, caso não seja inscrito. E compartilhar com seus amigos. Beijinho. Beijo da sua amiga. Tchau, tchau.